AD de Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Seu Facebook revela que você é um discípulo de Jesus? E seus amigos, eles sabem em qual igreja você serve ao Rei da Glória? Que tal curtir a fanpage da AD Perus Catedral? Para você ficar informado de nossos eventos e sempre ter em mãos uma mensagem em vídeo ou imagem para compartilhar com seus amigos. Use suas redes sociais para anunciar o amor de Deus. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Quero cumprimentar a todos os irmãos com a paz do Senhor. Sejam todos muito bem-vindos aqui pela TV AD Perus, nessa programação Minha Igreja Que Saudade, que vai ao ar todas as sextas-feiras, às 15 e 30 horas. Nesse dia não vai ser diferente. Hoje estaremos aqui fazendo uma menção de um trabalho das Assembleias de Deus Ministério de Perus. Fora do território brasileiro. É isso mesmo. Nós estaremos fazendo menção aqui de um dos países lá da Europa. Mas que pa país é esse, Pastor Renato? É o país da Bélgica. Eu, quem vos fala, Pastor Renato Maximiano, Regional dos Remédios, e estaremos aqui juntamente com o nosso convidado falando o que Deus tem feito ali na região da Europa. No país da Bélgica, na Europa Ocidental, é, que é conhecida como por suas é, cidades medievais, né? muitos museus, sua arquitetura renascentista e por sua sede da União Europeia, é isso mesmo, e da OTAN. Mas o que é OTAN, pastor? É a organização do Tratado do Atenas. Atlântico Norte, onde 30 países fazem parte e a sede ali. O país tem regiões distintas, que inclui Flandres, depois vamos entender melhor isso aí, que é o norte, cuja população tem o holandês como idioma nativo, e Valônia, ao sul, que tem como idioma oficial o francês, e uma comunidade. Falante da língua alemã ao leste. É isso mesmo. Então, dentro de um só país, temos aí três línguas, né? A capital é Bruxelas, muito conhecido, cidade linda, cidade maravilhosa. E lá nesse local nós temos a nossa igreja, a Assembleia de Deus Ministério de Perus, que chegou a esta região, ali na Bélgica. E com muita alegria, muita honra, Estamos recebendo aqui nessa tarde, não por videoconferência, mas pessoalmente. É em corpo, alma e espírito. O pastor Ronaldo, Pastor Ronaldo, seja muito bem-vindo a essa programação. Muito obrigado, Pastor Renato. A paz do Senhor Jesus, a Pai do Senhor Jesus a todos os nossos irmãos que nos acompanha tanto pelo Facebook como pelo YouTube aqui na de perus da Catedral nesse programa muito muito gostoso minha igreja que saudade, que saudade. é, é muito bem-vindo pastor muito me alegro aqui Amém. quando eu fiz contato com o pastor ele então estava lá na Bélgica e conversando por telefone né via celular via WhatsApp, WhatsApp. né é... Falei, pastor, é possível né, fazermos aí uma videoconferência. Aí ele falou, qual a data? Aí eu falei a data, ele falou, pastor, eu estarei aí e, no Brasil, estarei é. aí em São Paulo. Então, Deus organizou tudo certinho né, e teremos aqui uma tarde maravilhosa. Você que está aí nos assistindo, mande o seu glória, sua aleluia, a sua saudação. Né, fique aí conectado conosco. Pastor Ronaldo Monteiro. É o pastor regional ali e também agora o supervisor né, de toda a Europa. Olha só que missão nobre, hein, pastor? Jesus teve misericórdia de nós. <laughs> é, pastor. É, o trabalho vem crescendo. Quando nós é, fomos abraçados por, por Perus, nós tínhamos 19 crentes, 19 irmãos. Hoje a igreja já está bem robusta. Está um trabalho bem gostoso e o pastor achou por bem que nós é, fizéssemos essa supervisão e Deus nos tem dado essa graça. Que é, é lá em Holanda e Portugal? Holanda e Portugal. Olha só, os trabalhos então ali da Assembleia de Deus Ministério de Perus na Holanda e no Portugal. É o ministério crescendo, é as boas mãos de nosso Deus, né? é Ele que dá o crescimento. Eu planto, o pastor planta, outro vem em rega. Mas quem dá o crescimento é o nosso Deus. Pastor Ronaldo Monteiro é casado com a missionária Débora Noemi Monteiro. Débora Bernardo Monteiro. Bernardo. É. Be Débora Bernardo Monteiro. E as filhas, Sara Noemi. Sara Noemi. Noemi Monteiro. Monteiro. E Nossa. também a Késia Monteiro. Bernardo Monteiro, Bernardo Monteiro. É. e a Esther Bernardo Monteiro, Monteiro. Justo. três filhas. Queremos aqui mandar é. a, o nosso abraço, a nossa saudação para toda é. a família do pastor, né, que também estão aí nesse grande ministério, né, de evangelizar ali aquela região da Europa. É. Deus abençoe toda a família, viu, pastor? Amém, Deus abençoe pastor. grandemente. Nós Estaremos aqui dando um breve intervalo, né, até para molhar um pouco a garganta. Mas tem muita bênção, muita vitória aí. Eu peço a você que compartilhe esse momento com seus amigos, seus irmãos da igreja, né? E vamos aqui ficar inteirado é. aquilo que Deus tem feito ali na região da Europa. Tá bom? Até breve. De Perus, desde 1947 abençoando o Brasil. Siga o perfil da AD Perus no Instagram para acompanhar em tempo real o agir do Espírito Santo em nosso meio. Quando publicar o que Deus tem feito na sua vida e da sua família, lembre-se de marcar @adperusoficial para que mais pessoas sejam edificadas pelo mover espiritual na sua vida. Use suas redes sociais para anunciar o Evangelho. Olá, eu sou o pastor Davi Abacu, que estou passando para te convidar a participar conosco do programa Aconteceu na História, que vai ao ar todas as segundas-feiras, às 15 horas, pela TV AD Perus. Você é o meu convidado especial para participar e interagir conosco em assuntos relevantes que estaremos trazendo a pauta de discussão envolvendo o acontecimento da história. Até lá! De Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus, Ministério de Perus. Muito bem, meus irmãos, estamos de volta a essa programação Minha Igreja, Que Saudade. Ao meu lado está aqui o pastor Ronaldo Monteiro, que é o pastor regional ali da Bélgica e também o supervisor da Europa. Pastor, o senhor nasceu lá na Bélgica ou é brasileiro mesmo? Não, sou brasileiro, paulistano, nasci <laughs> em São Bernardo do Campo, aqui no, no ABC. ABC Paulista. Isso. Quando foi? 19 de março. De 1976. 76, então 75. é jovem, 40 e... 44, fazer 45 no próximo mês agora. Amém, é. glória a Deus, glória a Deus. Benção do céu. Amém. E, e como é que foi? O senhor é oriundo de uma família já cristã ou né, veio a conhecer a Jesus após um tempo? Como que foi a sua conversão? Não, eu sou, eu sou cristão do berço, não é? Minha mãe se converteu na igreja pentecostal Deus e Amor. E quando nós íamos crescendo, quando criança ainda acompanhava minha mãe na igreja. Mas quando foi para a adolescência, minha mãe decidiu que não era bom eu ser membro da, da Igreja Deus e Amor. Mesmo ela sendo da, da, da Igreja Deus e Amor, ela falou que para a juventude era melhor que eu fosse é, servir Jesus na Assembleia de Deus. E minha mãe me levou para a Assembleia de Deus. Até hoje eu pergunto para ela qual era o mistério. Ela disse que é porque, jovem na Deus e Amor, sofria muito. E na, na Assembleia de Deus tinha uma, uma certa é, liberdade melhor, ensino, escola bíblica dominical, retiro. Certo. Um tipo de trabalho que na Deus e Amor não tinha. Foi a explicação que ela me deu. Muito bem. Yeah. E, e isso foi em que data? O senhor tinha quantos anos? Ah, Doze. 12, ah, era adolescente é, aí. É, 11, 12 anos. Isso lá no, em São Bernardo. Em São Bernardo do Campo. Certo. E Então ela nos conduziu para o Ministério de São Bernardo, Assembleia no bairro de Deus, é, lá da Assembleia de Deus, Ministério de São Bernardo. O nosso presidente era o pastor Roberto Montanheiro, né, o saudoso pastor Roberto Montanheiro, uma benção. E o pastor da congregação, o pastor Nathaniel. E hoje, né, até hoje, quando nós chegamos lá, somos muito bem acolhidos, abraçados. Hoje está o pastor Tarciso, o pastor Sérgio é o vice-presidente. E nós temos amizade, bênção do céu. Então, eu acredito, não só eu, mas todos os irmãos que estão aí conectados conosco. E nós já temos aqui vários irmãos que estão aí ligados conosco, é. né? já mandaram o seu glória. Né? Daqui a pouco nós vamos mandar aí uma saudação para todos vocês também. É, como que o senhor foi chegar então lá na, na Bélgica? Ah, isso Foi aí... fácil? Foi? Saiu lá de São Bernardo e já foi direto para Bélgica ou o senhor dirigiu outras igrejas, foi para outros locais? A chamada ministerial, a chamada missionária, Pastor Renato e os nossos irmãos que estão nos ouvindo, é algo assim inexplicável. A, a compreensão humana. Quando Deus chama, Ele direciona. Quando eu tinha sete anos, em um culto da Assembleia de Deus, em um do, do, dos bairros em São Bernardo Deus tomou uma, uma irmã, um profeta, não sei se era homem, se era mulher, não me lembro agora, tinha sete anos, e pegou no meu braço e perguntou, quem é os pais desta criança aqui? Então minha mãe se apresentou e o profeta, usado por Deus, disse, olha, cuida desse menino porque ele vai ser um pastor. Então minha mãe sempre direcionava a gente é, a lembrar das promessas de Deus, Falava, meu filho, você é diferente, você não é como tu, qualquer um, você é escolhido por Deus. São em quantos irmãos? Nós somos em quatro. Quatro irmãos. Dois homens, duas mulheres. Então, dois meninos, duas meninas, e nós fomos crescendo nos ensinos. A minha mãe vinha para as vigílias e nos trazia, dormíamos no chão, era desde criança. E quando, na minha juventude, servindo ao Senhor na Assembleia de Deus, eu recebi um convite por um amigo que ele tinha uma agenda em Catanduva esse amigo era da Deus e amor tinha uma agenda no, né? em Catanduva interior de São Paulo interior de São Catanduva. Paulo e ele recebeu um quando Deus ele quer ele quer nos dar a oportunidade ele faz isso ele recebeu um convite eu penso uma agenda melhor hoje eu não sei explicar isso só sei que ele disse, olha eu vou para Sorocaba com um, um outro pastor e eu não quero deixar o pastor que me convidou na mão e é um congresso de jovens queria que você fosse, só que você não pode falar que é da Assembleia. Você vai lá e prega. E eu falei não, fica tranquilo, vou falar de Jesus. E quando eu estava colocando roupa, roupa na mala, eu ouvi a voz de Deus muito clara. Põe roupa na mala porque você vai ficar lá. Ele vai convidar você para ficar lá. Eu ouvi a voz do Senhor, falei olha mãe, Deus está falando comigo. Eu ouvi a voz do Senhor a segunda vez, disse é ele mesmo. Ele deu aquela, aquela tremedeira nas pernas, eu disse, meu Jesus, e agora? E é como se eu tivesse sendo direcionado por Deus, só que aquela relutância porque eu era membro da, da Assembleia de Deus. E eu não queria sair. Nós trabalhávamos com, com, com os adolescentes ali, era muito gostoso. Mas, conclusão, eu fui ministrar. Eu fui ministrar e, conforme Deus falou, aconteceu. aconteceu. Deus o pastor é convidou para ficar, nós ficamos auxiliando ele. E aos 18 anos, ele me colocou para tomar conta de uma congregação, num bairro de Catanduva chamado Solo Sagrado. Não dá para esquecer essas coisas, pastor. Não, não esquece. E a primeira igrejinha era uma congregaçãozinha pequena, e eu entendo que Deus estava me treinando para o pastorado. Então ele colocou, falou: vai lá, prega lá. Se você tiver alguma dificuldade, você vem aqui, a gente te auxilia. E foi dando esse tipo de apoio. E eu fiquei auxiliando ele 11 meses. E depois ele foi transferido para Fernandópolis. E eu abandonei a obra. Eu falei: não, isso aqui não é para mim. Porque quando nós chegamos em Fernandópolis, sabe, a primeira viagem missionária, enquanto eu estava na casa dele, estava tudo certinho. Mas agora eu tive que assumir um, um trabalho, eu não estava preparado. eu imagino que eu não estava preparado sei assim que eu falei, não, eu vou voltar, aqui é muita luta. E voltei quando eu cheguei em São Bernardo, no Ferrazópolis, na Assembleia de Deus. Então Deus usou um vaso lá, estava um... ministrando na Assembleia de Deus do Ferrazópolis, no Ministério de São Bernardo do Campo, na Assembleia ali, na nossa casa, e eu falei, eu vou voltar para cá. Eu não quero saber de ficar lá longe. O Jonas quis ir para outro lado. Eu queria fugir. <laughs> Mas eu tinha deixado guitarra e eu tinha deixado roupas lá em Fernandópolis. E eu saí como que fugido mesmo, para não dar explicação para o pastor porque eu estava indo embora. E nisso, quando eu cheguei, Deus usou o vaso e falou: Olha, por esses dias você vai receber um convite para pregar fora do Brasil. Deus vai conduzir isso. Ai de você se você rejeitar, resistir. E eu confesso: foi um pecado, mas eu não acreditei no vaso, não. Eu falei: Não, isso não vai acontecer comigo. Eu não tenho condição, nós somos de família simples pregar fora do Brasil. E... Mas eu saí da igreja, eu saí da Assembleia de Deus. O culto na Assembleia termina nove horas e eu fui encontrar com a minha mãe na Deus e Amor que termina nove e meia. Nesse trajeto Deus usou um outro vaso que não sabia o que tinha acontecido na Assembleia e veio na rua. O nome desse, desse irmão. Ei, né? Deus tremendo. Hein? José da Cruz, não, não dá para esquecer. Essas coisas é muito marcante. E ele veio e falou: "Olha, Deus vai te dar visão e revelação de olho aberto. Mas não é para você passar não, é para você abrir a Bíblia e pregar. E você vai voar. Mas eu não quero estar na tua pele não." E ele saiu pulando no meio da rua, falando língua estranha. Eu disse: "Hoje é o dia do, dos malucos, né?" <laughs> Mas quando Deus fala, 23 dias depois, pastor Renato, irmãos, 23 dias depois, eu, eu estava trabalhando com o pastor Antônio Gomes do Prado na Igreja de Deus e Amor, eu fui buscar minhas roupas lá em Fernandópolis, na casa de, um, de uma obreira diaconisa nossa irmã Joana Marena. Uma Joana Marena. Quando eu cheguei lá, quem estava lá? O pastor Roberto Marena e a sua muito indigna esposa, a irmã Helenice Marena. Eles estavam trabalhando na Igreja de Deus e Amor de Portugal. E era a mãe da, da diaconisa. E eu cheguei para buscar minhas roupas e fui para a casa do, do pastor Lázaro Pérez, que era o que eu conhecia. Eu não tinha conhecimento com o pastor Roberto Marena. E foi dessa forma que Deus foi conduzindo o meu convite para ir para o exterior. E eu tinha 18 anos, 19 agora. E foi, um, um, foi surpreendente, porque quando eu cheguei lá na casa do pastor Lazinho. Ele era amigo do pastor Marena. O pastor Marena foi e chegou lá para tomar um cafezinho da tarde e o tinha pastor... vindo de Portugal. Tinha vindo de Portugal. Ele estava procurando um jovem para poder levar porque o custo é menor. Um jovem que, que tocava, que cantava, que pregava. E o pastor Lazinho falou: Olha, olha um menino aí, bom, chegou você levar. agora. É, olha aí. E ele falou assim: Mas ele não vai. Ele é de São Paulo. E eu quieto estava, quieto eu fiquei. Mas aí fomos para o culto à noite, e ele falou, se assim, você não, não teria coragem de ir para Portugal, eu lembrei da profecia. Eu falei, vou. Mas seus pais? Eu falei, meus pais. Aí eu contei para ele, minha mãe é da igreja de Deus Amor. Meus pais são da, da igreja de Deus Amor. Ele falou, então está tudo certinho, me encontra lá na sede mundial. E eu vi, voltei para São Paulo, voltei para São Bernardo do Campo. No dia marcado, eu falei, vou lá para ver o que dá. Porque eu também não vou fugir do. do Deus falou. Então, se for de Deus, pastor Renato, irmãos, eu não precisei fazer nada, eu só precisei crer. Então quando Deus fala algo para nós, pastor Renato, tem gente quando recebe uma palavra profética, ele, ele quer vender tudo, ele quer abandonar tudo. Não, você é tem, que tempo... debaixo, né? tem que estar debaixo, tem que estar debaixo da autoridade ministerial. Você precisa ser enviado pelo ministério. Não é você, Deus falou, você pega a sua bagagem e sai. Não. O ministério te envia. Quem envia é o ministério. O Espírito Santo ele sela, ele separa, mas quem envia é o ministério. E aí foi isso que aconteceu. Eu cheguei no dia marcado. Isso foi no finalzinho de 96, na, na sede da Igreja de Deus e Amor. E o diretor, o pastor Humberto Ramos, era o diretor de missões. Eu conhecia muito pouco o, a, a diretoria, porque eu conhecia a nossa diretoria da Assembleia de Deus, do Ministério de São Bernardo. Quando eu cheguei na Deus e Amor, era tudo novo, eu não sabia quem era quem. Então eu, eu, eu me apresentei e falei: olha, o pastor Roberto Marena me pediu para vir aqui. E o diretor saiu, que é o pastor Humberto Ramos, e, e chamou um, um assistente lá do departamento de missões por nome de José Rinaldo e falou olha vai na polícia federal tira o passaporte do rapaz porque ele vai viajar sexta-feira isso era uma segunda já marcou a data aí marcou a data o coração bateu falei... e eu tinha saído de casa falei vou lá só para ver falei para meu meu pai para minha mãe vou lá para ver o que, que vai acontecer vai viajar sexta-feira ele vai para Espanha eu falei pronto <laughs> estou Fale, aqui vamos ver o que dá e assim, do jeito que eu estou contando para o senhor, de forma muito natural. E fui, organizamos tudo, tirou o passaporte. Aí eram cinco dias úteis para poder recuperar. Mas nessa semana tinha um feriado na quinta-feira. Então eu não conseguiria pegar para viajar na sexta. No finalzinho da tarde, na segunda, explicamos isso para o pastor. Explicamos isso para o pastor. E o pastor. Roberto Mareno já estava preocupado, porque ele falou que eu não iria para Portugal, e nem iria viajar com ele, eu iria para Espanha. E ele tinha enviado um obreiro, por nome de Moisés Bertoldo, e esse obreiro, ele era casado com uma moça loirinha, e ele é de pele escura. Então ele mandou para o pro central da África, lá para o Gabão. E o moreninho também, ele falou, vou mandar você para a África. Eu disse... Estou aqui, se for para a África, eu estou indo embora. Porque agora eu estou seguindo só o, o roteiro de Deus. Mas ele não mandou para a África, não, ele mandou para a Europa mesmo. E ele falou: vai lá, emite o bilhete e volta na terça-feira eu quero o, o passaporte e o bilhete já emitido. Na terça-feira, isso aconteceu na segunda. Na terça-feira eu tinha passaporte e bilhete. Quando eu fui falar com o nosso pastor lá na Assembleia, que eu mostrei, falei, olha. Aconteceu assim, aí eu fui contar a história. Então eu vim aqui pedir a benção do Senhor. Então foi aquele culto missionário, numa terça-feira, culto de, de ensino. Foi um culto missionário, porque é algo inédito. Foi a primeira vez que aconteceu isso lá no, no campo. Então hoje, quando nós encontramos, né, o, hoje o líder da mocidade, o evangelista Alessandro, o pastor Adriel Batista, eu acho que o senhor deve conhecê-lo, que, que encontra, eles. Lembra, é, é, é benção. O trabalhar de Deus, é. né? O caminho de Deus que é muito mais alto, é. né? Do que os nossos caminhos, nossos pensamentos também. E o senhor já era casado nessa época? Não, era ainda? solteiro. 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 Pastor Roberto, né? Pastor Roberto Marinho. Inclusive, eu preciso visitar ele, né? Todas as vezes que eu venho no Brasil, eu visito ele lá. Ele, ele é, hoje ele faz parte da diretoria da Igreja Deus e Amor. Foi um, um, um pai, ele certo. foi um, um, um pai, um pastor. Foi com ele que eu aprendi muito na, no pastorado. Deus, Deus, ele, eu, eu entendo que foi o, a forma que Deus nos direcionou para pastorear. Certo. Aí o senhor viajou? Aí viajei. Aí viajei com, com o homem sem língua. Já ouviu falar nesse homem sem língua? Uhum. Já ouvi falar. É. Eu viajei com ele para a Espanha. Então, eu viajei do lado de um homem que não tem língua e fala. E fala. <laughs> Quando chegamos lá na Espanha, já tinha um, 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 uma equipe na televisão, foram audiólogos para poder fazer o, o exame, para realmente ver o que estava acontecendo. E eu já entrei vivendo esse milagre que eu nunca tinha visto. Então, são milagres, assim, na, na, na área de missões. E eu comecei a viver já experiências missionárias. E o interessante, é que eu nunca tinha saído de casa, a não sei para ir para o interior de São Paulo, pastor. Meu avô passou mal em Belo Horizonte. E os meus pais, na semana, despediram de mim. Falam, seja o que Deus quiser. Me beijaram, despediram de mim. Mas uma situação do meu avô passar mal, eles viajaram e eu viajei. Para, para Madrid. Quando eu cheguei em Portugal, no domingo, então eu fui para Madrid, chegamos em Madrid no, no sábado de manhã. Eu fiquei em Madrid no sábado, no domingo eu viajei para Portugal. Quando eu cheguei em Portugal, que eu liguei para avisar que eu tinha chegado, estava tudo certo, o meu avô partiu para a Glória. E eu, os meus pais não sentiram a minha, a minha saída, e nem eu. Foi um negócio assim muito. <laughs> O que deixou a gente assim bem abalado mesmo é, na separação e na renúncia foi quando eu vim cinco meses depois eu, eu voltei no Brasil e agora a segunda saída é que foi sentida porque a primeira foi tão rápido foi um sonho o senhor consegue perceber isso não deu tempo de se preparar né não foi rápido não deu para pensar no que estava acontecendo Deus realmente tirou e enviou para o campo. E, e foi algo tremendo. Eu cheguei em Portugal, depois nós tínhamos os cultos, e eu fiquei auxiliando esse pastor dois anos e meio. Então eu tinha, eu tinha 19 para 20, e cheguei no, final, no, no, no início, lá, ali de 97, bem no, no início de 97, e Deus preparou a, a minha esposa, a Débora, é filha do pastor Hermínio, que é o fundador das igrejas de Deus e Amor. Lá em Portugal eu conheci ela. Casamos no fim do ano de 97, no dia 20 de dezembro de 97 nós casamos. E Deus tem abençoado. Até hoje, quando a gente conta a nossa história, é uma coisa assim muito surpreendente, muito marcante. E como que foi, então, agora a chegada no Ministério de Perus? Chegada no Ministério de Perus foi algo também muito, muito especial. É, nós ficamos trabalhando durante o período de 11 anos na Igreja Deus e Amor e chegou, o último ano foi um ano meio conturbado, porque há muitas trocas, as meninas não tinham parada fixa para estudar e eu disse que se houvesse o é? desejo de que eu continuasse tinha que me deixar pelo menos cumprir ciclo é, escolar. Se me trocasse no, fora do tempo, que eu não iria continuar. Então foi aí que eu retornei para a Assembleia de Deus, mas tudo bem conversado, tanto é que nós, nós temos amizade até hoje. E eu fui plantar um trabalho e pedir cobertura na época. Da Igreja da Assembleia de Deus do Belém, nosso pastor era o pastor Sóstenes Apolo, ele era o que tinha dado o apoio, a sede estava em Brasília, e a gente vinha aqui para a Convenção Geral. E eu, nós trabalhamos um ano, não chegou a completar um ano. E eles me fizeram uma proposta de troca, pastor. Eu falei: não, tá errado, não está correto. E. e Aquilo eu senti que não estava legal. Então eu pedi para ele me, me, me liberar, que eu ia pedir uma outra cobertura. Certo. Eu precisava de uma outra cobertura. Esse negócio de, da pessoa trabalhar independente é perigoso é perigoso porque não tem quem corrija, não tem também um, um, um ministério que ampara. E com o coração muito magoado, eu. eu me sentindo abandonado, o pastor Elias saindo da Inglaterra, ele passou na Bélgica. Ele foi fazer uma visita lá na nossa igreja. Pastor Elias Cardoso, nosso nossa. atual pastor nosso presidente. presidente. É. Nossa, pastor Elias Cardoso. Isso em que ano? No ano de 2009, é, início de 2010, é. Certo. Ele foi em 2009 e depois ele retornou é, em 2010. E nessa ida... É, tava Foi uma sendo comitiva plano. aqui no Brasil, junto com o presidente? Foi o pastor Elias Cardoso, com a sua uma indigníssima esposa a missionária Lígia. Pastor Nerival Acioli. Saudoso é, pastor. Saudoso, é, é. saudoso pastor Nerival Acioli. E estava o pastor João Rocha, que estava acompanhando eles da, da Inglaterra para a Bélgica. Certo. Olha, eu tenho um amigo, pastor na Bélgica, eu queria que você conhecesse ele, era um projeto de Deus. E eu estava muito ferido. Embora servindo ao Senhor, ferido. E eles chegaram e nos abraçaram. O pastor falou: Olha, nós somos uma igreja missionária. Até então, não conhecia ainda o Ministério de Perus? Conheci o Ministério de Perus, conheci alguns pastores que ministravam muito no Ministério de São Bernardo. Certo. Né? É, mas não conhecia é, pessoalmente, não. E só de ouvir falar, um ministério né, muito, muito abençoado, os irmãos que saíram para ministrar em São Bernardo do Campo, na nossas Assembleias de Deus lá, chegava, falava né, da obra, pastor Benjamin Filipe Rodrigues, era uma, mas eu não conhecia, não conhecia, só conhecia a história. A história de Perus era, é conhecida, porque eles saíram, não sei se o senhor tem conhecimento, Oriundo de, oriundo de, São, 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 Bernardo, Caetano, de São Caetano, Caetano é, isso. então foi o pastor, em 1946, né, o pastor Roberto Montanheiro foi para São Bernardo, e o pastor Benjamim, em 1947, para Perus. E a gente sempre ouvia, mas presencialmente nós não conhecíamos. E Deus preparou. E foi conhecer lá na... Fui conhecer lá na, na, Bélgica, na Bélgica, lá em Bruxelas. E o pastor me abraçou. O pastor... É, tem um momento que, no campo, o obreiro fica ferido, o soldado fica ferido. E foi desse jeito. Eu costumo dizer que o pastor Elias me encontrou... Meus irmãos, eu estava na UTI. Estava nas últimas. UTI ligado? espiritual. UTI espiritual. Ele me encontrou e falou, não, né? o que, que você precisa? Eu falei, pastor, eu só preciso de um pai, eu preciso de um pastor. Eu preciso de alguém que, que, que me dê uma palavra, que me orienta, que me corrija quando eu estiver errado. Ele falou, então, tudo bem. E, eu, e aí eu falei, e o senhor, o que, que o senhor quer? Ele falou, o senhor, eu só quero fidelidade. foi então, está casado. Então, nós estamos aliançados. E... Foi dessa forma. Ele foi cuidando. É... Perus tem uma forma muito especial de, de tratar os obreiros. Não é? Liga. O pastor Nerival, o saudoso pastor Nerival, toda semana. Toda semana ele é o obreiro. <laughs> e o pastor Elias falando conosco. É? O pastor Elias, muito ocupado, mas sempre é, falando conosco, uma vez no mês. É mandava uma mensagem, naquela época os telefones não tinham essa, essa tecnologia que tem hoje. Hoje a gente está muito próximo no sentido de 15 dias nós temos reunião, tem o WhatsApp, videoconferência. Então o Peru sempre tratou muito de perto os, os missionários. E era o que eu precisava. Nós, quem está no campo, para além da ajuda financeira, porque a ajuda financeira é importante, mas o que é mais importante... É esse apoio, né? É. O, o obreiro lá da ponta, o missionário lá da ponta, é. ele se sentia apoiado, né? Sentir que está. As, sendo assistido, é, assim, né? Assistido de. Não, nós estamos aqui, se perto. você precisar, né? E às vezes uma palavra, a gente pode estar passando uma dificuldade, mas uma palavra faz com que o obreiro. Né? Ele, ele, ele anima, né? Anima, e as coisas que estavam difíceis, abre, as portas se abrem. E o senhor está feliz? Muito feliz, pastor. No Ministério de Perus. Muito feliz. É. É, nós, como eu dizia para o senhor, né, para os irmãos, nós tínhamos 19 crentes, quando o pastor conheceu mesmo. Nós, ele chegou, pastor, deixa eu contar para o senhor. <laughs> ele chegou. É, eu... é, meus irmãos, nós estamos aqui contando, é, só um minutinho, Sim. pastor, aqui a, a, como que foi né, a chegada as, das Assembleias de Deus Ministério de Perus, ali na Europa, na Bélgica. Né? Estamos aqui com o pastor. Ronaldo Monteiro e temos muito conteúdo para essa programação de hoje. Então nós é, estamos até diminuindo um pouco os intervalos para que a gente possa aproveitar, né, a história viva assim, se, sendo contada, né, a história viva, né, da, das nossas igrejas pelo pastor, né, Ronaldo. Então fique conectado, mande a sua mensagem, daqui a pouco nós faremos menção aí de vocês que estão nos assistindo. Né? Mas é muito importante a história aqui que o pastor está trazendo para nós, para o nosso conhecimento, que nada mais é o trabalhar de Deus, né? o agir de Deus na vida do pastor, na, no ministério né? da, de, de Perus nas assembleias de Deus. Então fique conectado, mande aí o seu glória, o seu aleluia, o seu comentário, né? para que é, ficamos aí todos é, ligados aqui na mesma fiação, como diz o nosso. Presidente, pastor Elias. Pode contar, pastor ah, Ronaldo. Tem alguns irmãos da Bélgica nos acompanhando. Ah, já tem? Então já. vamos lá. Eu vou falando aqui, o senhor também vai, vai dizendo aí, se é de lá, né? Fernando Sabó é, está glorificando a Deus, esse é daqui. Tawane Oliveira, sim, que saudade. É, eu só tinha 12 anos. Mãe Maria do Socorro, que é da nossa regional, lá dos Semédio, está ligada. Irmã Van, Ivaniza também aí a, a, ligado conosco irmã Ana Paula Lourenço a paz do Senhor Jesus a todos os irmãos lá de Itaquera irmã Ana Paula né? Deus seja louvado é, temos irmã Ana Carolina Rocha paz do Senhor Jesus Pastor Renato é de Itupeva Amém minha irmã Deus abençoe Obrigado aí por participar. O irmão Fernando Sabó, que eu falei, é ali também do Jaraguá. Deus abençoe. É Sara Alves, que é a minha esposa, também está conectada, Eita, saudando a todos aí a paz do Senhor, né? a todos. Deus abençoe minha esposa. Ana Carolina Rocha, paz do Senhor Jesus. Missionária Sara, que saudade de vocês. Amém. É, irmão Celso, é, paz do Senhor, meu excelentíssimo pastor Ronaldo. Oh. Celso et Gleicielle. É, são lá, o irmão Celso e a irmã Gleicielle, lá da Bélgica Oh, meus irmãos uhum. da Bélgica, é. aí apareceram, Deus abençoe né? Estamos aí ligados nessa história aí de vocês é, Irmã Érica do Nascimento também está saudando o pastor Renato, pastor Ronaldo Que é da nossa regional lá do Semérios. Irmã e Freitas, a paz do Senhor, pastor Renato e... Pastor Ronaldo Monteiro, né, São Bernardo do Campo. É, manda irmã. a paz. Sim, irmã é Shirley, eu conheço. Olha ela. aí <laughs> quanta gente aí, pastor. Mari, Nalva da Silva também conectada. É Davi Lopes de Lima. Amém. Parabéns pelo programa. É também na nossa regional lá do Semédios, Deus abençoe, irmão Davi, irmã Ruth da Silva Castro, é minha irmã, Olha também aí. está conectada. Deus abençoe aí toda a família. É... Ah, de Perus Lisboa, Portugal. Portugal é. está ligado com a Catedral. Tá, o Pastor Daniel, o Missionário Zeni. Olha aí. Tá o Presbítero Diego. Olha lá. Maravilha, né? Os irmãos estão aqui ao lado, né? Aqui em Portugal. Como diz o Mineiro, né? É aí é mesmo. Logo ali, né? É logo ali, É logo ali. Irmã Marivane Bueno também está conectada. Irmã Carla Helena, lá da Bélgica. Carla também. Helena também é da Bélgica. É. Aí, saudando o pastor Ronaldo. A, a minha cunhada aqui de Montemó também está assistindo a gente. Olha aí quanta é. gente, né? É, a irmã Marivane está saudando aí os pastores, atores que estão ligados. Irmã Percília, missionária Persília também. Ó, a minha esposa. Está ligada? Ant é. Antônia Borges Nascimento? Não, a, a, também não. está conectada, saudando Antônio Luiz Oliveira, Paz do Senhor Pastor Renato, muito boa programação. A missionária Persília está saudando aí o senhor, ah, Olha, com a paz do Senhor, e a todos que estão participando. Eric Matheus também está ligado. Samuel Bernardo Cíntia, Paz do Senhor. São meus cunhados, Cunhado. estão aqui em Curitiba, São José dos Pinhais. Olha aí, os parentes ah. do pastor Ronaldo estão todos ligados, né? Estou te esperando em Curitiba. Eita glória! <laughs> irmã Edma Alves, maravilhoso. É, toco para Jesus, Edma, toco para Jesus. Amém, irmã, Deus abençoe. Enfim, é, Davi Nascimento, que é o pastor, né? Davi Nascimento, que também já participou conosco. Né? Deus abençoe, pastor Davi o senhor, e toda a família. Dagmar Campos Rocha. Também está assistindo, Deus abençoe, da família Campos Rocha. Victor Maximiano está assistindo, que é meu filho, glória a Deus. Irmã Percília está falando aqui, sou de Campo Limpo Paulista, isso mesmo. Tiago Linhares, paz do Senhor Jesus, estou assistindo aqui da Regional Porto Alegre. Porto Alegre também é, viu? conectado conosco. Cláudio da Silva, glória a Deus, Diego pastor, Neri. É o, Cláudio, é o, é, o Cláudio é lá da Bélgica. o, ah, Cláudio, é. o Cláudio é da Bélgica. E o Diego Neri é lá de Caldas da Rainha. Também de lá? De Portugal, de Caldas da Rainha. De Portugal. É. Olha só, me ajuda aí que eu não conheço é. essas cidades aí não, pastor. <laughs> Eric Mateus, glória a Deus, tive prazer de participar de um culto que o pastor Ronaldo pregou na França. Olha aí. Olha aí. É muita gente, né, pastor? É muita Deus gente. abençoe, irmão Eric. É, irmã Persília está falando, Deus abençoe sua vida, pastor Ronaldo, sua família, seu ministério. Estou feliz em ver o senhor aí nesta tarde. Eita, que coisa. Glória boa. Glória a Deus. Padre do Senhor, irmã Persília. Amém. Tem muita bênção, né? É. É, daqui a pouco nós já vamos falar também, os irmãos que estão ligados pelo YouTube. Né, já apareceu aí na tela, irmão Eliomar Passos. Meu Deus, que alegria, que surpresa boa, revendo meu amigo Pastor Ronaldo, nesse programa maravilhoso. Minha igreja, que saudade. Que saudade. Abraço, amigo. Olha, amém, aí. amém, Deus abençoa. <laughs> é, temos também aqui Genivaldo dos Santos, é, a paz do Senhor, aqui de Lapão, da Bahia, que também está conectado. Temos ali pelo YouTube Alex Barbosa, glória a Deus, esse programa é uma bênção, amém, nosso Deus é bom. Adriane Paulina, a paz do Senhor, pastores, Deus abençoe, amém. Irmão Diego está falando, Portugal, glória hum, a Deus. É. <laughs> José Garcias, paz do Senhor, pastor Ronaldo, é... ele colocou uma bandeirinha aí, eu não sei qual é essa bandeira aí. Ah, é lá de Portugal, é, de Portugal, é uma Portugal, Silvana. Né? Isso. É. Coisa irmão maravilla. William Dias também é da Vila Caiuba, aqui perto, está conectado. Deus abençoe, irmão William. Aqui pelo Facebook, Elisângela Ramos, paz do Senhor Jesus, Pastor Ronaldo. Sou aqui de São Bernardo do Campo. Olha que benção. Conectados conosco. Irmão Esdras Vital dos Santos, a paz do Senhor, irmãos, bom trabalho, aí, glória a Deus, irmão Esdras, prazer em, em, em ver o senhor aí, né, é, tô com saudade aí, o senhor toca bombardino, não é isso, trombone? Fica firme aí, Deus abençoe, glória a Deus. Irmã Sirlene Gomes também participando, Lucimar Monteiro, paz do Senhor, amém. Pastor Misael e a missionária Vilma. É, a paz do Senhor, pastor, aqui de Londres, aí está conectado conosco, é o vizinho é, do senhor, pastor, né? É, o pastor Misael. É, é. o vizinho. Deus tá abençoe. chegando o dia, hein, pastor? É, no próximo mês estaremos aqui também falando aí do trabalho é, da AD Perus, é, lá em Londres, né? Já estamos agendados aí, também vai ser bênção do céu. Irmão Luciano Alves, paz do Senhor, assisto pela primeira vez aqui de Barreiras, Bahia. Eita. Amém, meu irmão Luciano. Toda sexta-feira nós temos aqui uma novidade. Seja muito bem-vindo a essa programação. Irmã Kézia Antunes de Moraes, paz do Senhor, família Antunes na escuta, somos da Regional de Capivari. Olha! Eu acho que conheceu é. o senhor lá, hein? Sim. eu então... Naquela região é. lá Sim. também, né? É... A de Perus, Lisboa, Deus é fiel. Diogo Neri também já falou, Pastor Ronaldo, homem de Deus, sábio. A obra precisa de mais homens assim. Amém. Oh, Jesus. Oh, glória Benção. a Deus. Referência, Amém. né, Pastor? É, Vandeir Ferreira. O a... Vandeir é lá, um cooperador lá na Bélgica. É o cooperador é. da igreja lá da Bélgica. A paz do Senhor Jesus Cristo, meu Pastor Ronaldo. Olha aí. Ah, maravilha. Daqui a pouco estarão juntos, né? Novamente. É. <laughs> Já está com saudade o obreiro lá, hein? É, eles estão cuidando lá. Amém. Tá trabalhando muito lá. Glória a Deus. Ah. É, Pastor Eliseu Rodrigues, dois amigos e homens de Deus. Ô, oh, Pastor Eliseu, grata satisfação tê-lo aqui nessa programação conosco. Manda um salve para Campolim Paulista. É, é, manda um salve. O Pastor Ronaldo está mandando um salve aí. Aí. <laughs> Ah, ele mandou por aí? É, mandou. Aí, ah, então pode mandar, pastor. Aí, ó, saudação aos irmãos de Campo Limpo Paulista, pastor Eliseu e toda a família, todos os irmãos. Deus abençoe vocês, viu? Amém, pastor Eliseu. Deus abençoe grandemente. Ele escreveu aqui, programa abençoado, saudades. Amém. É. Aline Santana, paz do Senhor Jesus. Amém, irmã Aline. Eu também sou aqui de São Paulo, da capital. Pastor Marcelo do Nascimento, a paz do Senhor, pastores, bom programa. é Pastor Marcelo também, é, Deus abençoe, grande amigo, prazer aqui recebê-lo nessa programação, pastor, seja muito bem-vindo. É, Flávio Pontanelli, paz do Senhor aos pastores, que é o pastor também lá de Maracaí, interior, lá de São Paulo. Ah. Deus abençoe, pastor Flávio. Um grande abraço. É, pastor Marcelo está colocando aí, Regional 17. Olha Caieiras está ligado aí nessa programação. Muito bem. É, pastor Eliseu agradecendo. A irmã Costa, filha do. do filha do rei, né? Costa, filha do rei. É de Dourados, do Mato Grosso Nossa, do Sul. Sim. Enfim, pastor, nós temos aí muita gente conectada é nessa pastor. programação, né? Brasil afora e muitos irmãos aí conectados. E agora sabendo aqui um pouquinho a história da regional ali da Bélgica. Nós vamos só molhar um pouquinho a garganta, mas fique conectado, fique conosco, tá certo? Tem muita coisa boa. Vamos mostrar agora as fotografias das nossas igrejas ali na região. A de Perus, desde 1947 abençoando o Brasil. Rápido. Seu Facebook revela que você é um discípulo de Jesus. E seus amigos, eles sabem em qual igreja você serve ao Rei da Glória. Que tal curtir a fanpage da Adeperus Catedral? Para você ficar informado de nossos eventos e sempre ter em mãos uma mensagem em vídeo ou imagem para compartilhar com seus amigos. Use suas redes sociais para anunciar. O amor de Deus. A paz do Senhor, queridos irmãos. Eu sou a cantora Midian Bueno e eu estou aqui para te fazer um convite especial. Isso mesmo. Todas as quartas-feiras nós temos um compromisso, encontro com adoradores. Convide os seus amigos, convide a sua família, reserve um espacinho no sofá e chame para assistir conosco, encontro com adoradores. Todas as quartas. Bem! Siga o perfil da AD Perus no Instagram para acompanhar em tempo real o agir do Espírito Santo em nosso meio. Quando publicar o que Deus tem feito na sua vida e da sua família, Lembre-se de marcar arroba adperusoficial para que mais pessoas sejam edificadas pelo mover espiritual na sua vida. Use suas redes sociais para anunciar o Evangelho. Por causa de um, por causa de você, a tua casa vai ser abençoada, por causa de você, o teu marido vai ser abençoado, por causa de você, o teu filho vai ser abençoado. É por isso que o diabo insiste para você desistir, é por isso que o diabo insiste para você ceder. de Perus, desde 1947 abençoando o Brasil. O YouTube ganha cada vez mais espaço como fonte de entretenimento, aprendizado e troca de informações. Tem muito conteúdo bom e outros que são perigosos e até malignos. Por isso, no canal oficial da AD Perus você encontrará cultos, pregações, louvores, agenda de eventos e muito mais. Vale a pena se inscrever e ativar o sininho. Assim, todas as vezes que tiver vídeo novo publicado ou estiver sendo feita uma transmissão ao vivo, a notificação vai chegar na palma da sua mão. Use as redes sociais para anunciar que Jesus salva, cura, batiza no Espírito Santo e breve voltará. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Muito bem, estamos de volta nessa programação Minha Igreja, que saudade. Dessa feita falando ali da regional da Bélgica. Bélgica que tem uma cultura muito linda, né? Muito rica em museus, uma cidade, um país né, com muitos prédios históricos, um país que valoriza muito a arte. É, é comum vermos por lá. Embora isso o pastor vai nos relatar, né? mas grupos musicais né? nas praças tocando, uma, a, a população, um país que valoriza muito a música clássica, né? música de concerto, é, tem vários concursos lá, festivais voltadas né? para instrumentos musicais, vários instrumentos de orquestra, então é comum. É, é, encontrar nas praças públicas lá grupos tocando esses instrumentos. Conta um pouquinho, pastor, como que é viver lá na, na Bélgica? Eu acredito que é um pouquinho diferente do Brasil, não é? é nós estamos plantados, pastor Renato, é, na cidade de Bruxelas. A cidade de Bruxelas, a capital, ela tem mais de 120 etnias, mais de 120 idiomas ali dentro. Então é, ela tem a sua particularidade. Ela é o país da arquitetura civil mesmo, né? o país do chocolate. É... O senhor trouxe algum chocolate? Trouxe. Trouxe? Trouxe, trouxe sim. Trouxe mesmo? Não, trouxe. não, pastor, é brincadeira. <laughs> mas é verdade, eu trouxe, trouxe mesmo. <laughs> é. Trouxe. Não, tá. mas eu sei que já tem um destino certo hein? Não, não, tem um destino certo. <laughs> é porque o chocolate também não, o chocolate é um dos mesmo. melhores chocolates, né? É, do mundo, né? É, é, assim, as pessoas conhecem mais o chocolate suíço, mas o chocolate da Bélgica é muito bom. É, o suíço é em primeiro lugar, né? É. Diz que é o assim, top, eu, depois eu, o americano. É, eu gosto da do chocolate belga, O suíço é muito muito adocicado. E o da Bélgica é bom e não é tão adocicado que nem o, da, o suíço. Eu gosto muito. Pode comer que não engorda. Ah, isso aí, o chocolate não engorda, <laughs> só quem come. Tá certo. É. Mas, Fique à vontade, pastor. Mas essa diversidade lá é uma diversidade de cultura. Mas o belga, belga mesmo, não é? Nós temos é, duas é, frentes muito fortes, que é a frente é, holandesa, no, no, no nederlandes que é o Alon fala o francês, é a, puxado mais para a França. E o é mais para o norte, puxado para holandês. Então, são diferentes. Mas aí o, o, o jazz, as músicas clássicas, né, canta-se é, nas praças, eles cantam muito em inglês. Né? Então, eles vão agora puxar para o inglês, a, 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 nessa área musical. E aí tem a, as músicas em francês, que são é, é, puxadas também para. O, a ópera, esse, essa linha aí. O culto nosso lá é em português? Faz em português, nós fazemos em português, fazemos em francês. Nós temos uma outra congregação na área holandesa. O senhor imagina como que é o nosso culto lá. Lá, na direção do pastor Enilson, né, o evangelista Enilson, a missionária Diana, começaram é, na casa de, da irmã Pâmela. A irmã Pâmela é casada com um, um belga, o Kevin. E o Kevin é um obreirão já. É. Imagina que, que lá fala-se holandês. Então, tem culto que a gente tem que fazer a tradução em holandês, porque tem a irmã Patrícia, que é uma portuguesa, casada com um belga que fala holandês, o irmão Dirk. Então, vira a, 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 aquele culto. <laughs> e aí, a língua estranha, aí é, fica tudo gostoso, né? Fica. Faz duas traduções num culto. E, e o importante é que. A mensagem está sendo pregada. Tá sendo pregado. Então é muito complexo, sim. Quando chega, dá que, é, é, um, um obreiro que está acostumado a pregar aqui no Brasil, ele chega lá ele, ele ele sente uma certa dificuldade porque ele tem que falar e esperar a tradução. Entendeu? E às vezes perde o raciocínio, o, o tempo da mensagem fica um pouco mais longo Mais longa. É. É. E tá tudo certo. isso vai se adaptando. <laughs> é. Quantas igrejas nós temos lá? Em Bruxelas nós temos uma, em Ostende nós temos outra. Ostende. Ostende. Então nós temos duas igrejas na Bélgica, nós temos duas igrejas na Holanda, uma em Amsterdã, que é na capital, e a outra na outra é, segunda maior cidade da, da Holanda, que é Rotterdam. Então em, em, em Amsterdã está o, o pastor Júnior Oliveira, né, a esposa da nossa irmã é Jéssica Oliveira. E nós temos o, o pastor Josué Américo com a missionária Sara, que está né, em Roterdã. Então nós temos essas duas igrejas. E em Portugal nós temos três, três igrejas. Nós temos é, em Lisboa o pastor Daniel, missionária Yuseni. Nós temos em Malveira, o pastor Alex, a missionária Jéssica. E hoje nós temos é, um trabalho em Caldas da Rainha, que foi o primeiro trabalho da nossa igreja, foi em Caldas da Rainha. Estava lá o presbítero Diego, agora está o presbítero José Evaldo, não sei falar o nome dele muito bem. Ele, ele assumiu tem pouco tempo. Certo. E nós temos fotografia, pastor, dessas igrejas? Ah, de Caldas da Rainha, eu preciso ver aqui. eu Acho que tem não, uma. Não, de todas é. as que o senhor falou, o senhor? Tem, de Caldas é, então da Rainha. Então, eu pedi para a é. mídia, para eles ir soltando, né? Sim. E, e à medida que o senhor vai falando, nós vamos visualizando a igreja. Sim. Né? Eu essa é, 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 é em Bruxelas. Essa é a igreja lá de Bruxelas? É a igreja da, da, é da de, capital, da é capital, a sede? É da capital, é da sede. Ah, ok. É. Muito bem. Olha lá, o ministério iniciando aí bem no início da igreja, né? Isso ah, aí foi quando? Em 2000 2013. 2013. É. é. Certo. Então o pastor, o pastor, olha lá, em 2014 aí agora o pastor... Ah, o pastor Flávio. Flávio Pena, né? É. Ah, ok. Foi Isso aí foi já assim. em 2014. Certo. Aí nós tínhamos poucos irmãos é, em 2012 o pastor Elias com o pastor Israel Januário da Fonseca é... olha aí é é, Esse é o pintado, grupo da, da, das certo. irmãs certo essa é a igreja de Bruxelas, de Bruxelas é a sede é, é, né é, é, o conjunto de jovens adoradores fiéis que as filhas do Rei isso aí é a igreja de Bruxelas ok aí o batismo em Bruxelas também. Em Bruxelas. Certo. É. É, é uma, uma é, bem... Parece que rios lá tem muito, né? Não, não... não Porque não, pelas é. portas, as imagens, a gente vê aquelas casas assim, Sim. né? Aquela, aquela, aquele telhado bem alto, né? Ao lado do, do, dos é. rios. Bruxelas, aí nós estamos numa área holandesa, é, faz parte da grande Bruxelas, mas o nome desse, desse lugar é luvan é, atrás de uma faculdade, uma faculdade muito bem conceituada lá. E os rios lá são limpos? Ah, não são limpos, não. Não? É assim, não vamos do, dizer que é poluído. Mais mas... do que o Tietê é. Ah, isso é. No, no, no cheira, <laughs> não cheira mal. Esse rio é um rio que eles, eles fazem esporte de <laughs> caiaque. Então Cayaque. eles descem com um caiaque ali. Certo. E a gente aproveita e chega lá cedinho, antes que os caiaques começam a passar. E faz o batismo. batismo é. Próxima. Olha lá, essa aí é a Igreja de Caldas da Rainha. Bem no início. Isso foi no ano. Isso é em Portugal? Em Portugal. E o presidente estava foi lá? Foi o presidente que foi inaugurar ela. Olha lá, a missionária Rosana estava lá ainda. Ah, muitos okay. anos atrás. Certo. Foi a primeira igreja. Essa que já é em Bruxelas. Congresso de mulheres lá. Ah, Amém. Cheia a igreja, é. hein? Que então, legal. Já é uma festa com os jovens. Aí tem o jovem Ronaldo ali, bem do lado. também. Tá, né? Estou vendo, é o pastor. <laughs> é o primeiro. É. Mas a gente está ali. É, okay. Junto com eles. Olha Amém. Ela. Ministério, departamento infantil crescendo, Isso aí, os jovens uma certo. festa com os jovens, aí os homens, o Ministério do, do, dos varões. Ah, os varões, é. já tem o departamento lá dos é, varões. o departamento dos varões. Isso aí estava no início, né? Certo. Você vai ver que depois vai ter as fotos já bem, já Mais bem Mais né? Vamos lá. As criancinhas adorando o Senhor. Certo. Aí olha já que eu, eu, a primeira o primeiro congressinho de criança Eu já tem tenho... muito lindo né uhum. muito lindo mesmo Olha que bonitas Olha lá aí ó Olha e aquela ela. criancinha no seu braço é a filha não não minha é. filha é aquela lá do lado de, é, direito hum. né? ela é a sub líder a líder certo. a irmã Jéssica e a minha filha a Késia trabalha na liderança junto com ela okay. fazendo um trabalho muito gostoso amém Vai. Muito linda essa O trabalho varões. missionário, isso aí é importante falar, Pastor ah. Renato e os irmãos. É, a gente foca com as crianças, os adolescentes e os jovens. aí os, ó, os varões. Ó. Os varões, dá certo. Essa aí Foi a primeira festa dos homens da nossa igreja. Primeiro, o primeiro aniversário do, do conjunto dos varões, inclusive, foi o Pastor Márcio Falcão que foi ministrar lá. Olha ele aí. Ó. Sim, sim. É. Que é da nossa série. Da que... nossa, é é. Foi a primeira festividade dos homens lá. Olha aí. aí é o um conjunto das irmãs. Tá vendo, ó? Mulher de joelhos. Mulher de joelhos. Amém. Olha já viu como começou a encorpar? Já encorpar né? é. Já cresceu Aí Começou a crescer. Que maravilha, é. que benção, né? A igreja vai. Olha aí, vai tomando a igreja forma. cheia lá. Isso foi antes da pandemia, né? Foi, muito antes. Isso aí já tem. Já tem uns cinco anos, né? Certo. É. Olha que bonito. Olha os varões hein? aí, já cresceu. Ó. É. Isso aí Muito é a segunda. Aí, olha, esse aqui é a segunda, a segunda festa das crianças. Ó, nós tínhamos quase 50 crianças. Que maravilha, hein? É. Glória a Deus. A igreja... é. E aí os meninos falam, falam os idiomas, tudo, né? fala holandês, falam. É, tem uma facilidade, é. né? Pra aprender, né? As crianças é felizes Olha ali. Muito, é muito linda muito lindas fotos aí é. o senhor pregando aí para parece não as não, uma palavrinha só uma saudaçãozinha certo é. lá atrás são fotos né são fotos, fotos. De, desde o início ah, ah, okay. eu, eu deveria ter trazido mesmo bem, bem organizado mas a gente vai Contando ter outra oportunidade a amém amém olha aí o departamento amém. dos varões, dos varões. Certo. temos músicos ali ao lado, é, estou bateria, é. mão da guitarra. Nós temos uma é. boa, uma boa equipe de louvor. Que bom! Muito gostoso lá. Que bom! Aí o pastor na festa das irmãs, agora no último congresso que teve em outubro de 2018, o pastor teve lá. O que pastor, ano que foi? Outubro de 2018. 2018. É, o, ah, o, tá o, pastor, pastor, presidente, pastor, o presidente, pastor presidente. Pastor doutor Elias, Maria Elisa. O foi a também. missionária Luciene, ela foi também. Ah, ok. Você Estava viu? presente, não? Estava é? lá. Ah, lá. É é verdade. Isso aí é na Holanda. Isso aí é a nossa igreja na Holanda. Certo. Uma eu igreja não... bonita também. Hein? É. Olha, aí eu esse pulpo salão, pulpo. nós não estamos mais com ele, pastor. É. é. Nós não estamos com esse salão. Era um salão muito grande, Sim. mas é. a pandemia não nos permitiu continuar. Sim. É, muito caro lá. É, é, ficava em 3 mil euros. E como ficou parado? Por três, por três e, e. aí eu falei, não, é melhor nós não continuar. Isso aí é a nossa igreja em Portugal. Ah, igreja. É a nova sede Portugal, agora a nova sede é. Ok. Olha lá como que tá. Linda, né? Bonita. Linda. Ela era muito. Isso aqui é a nossa igreja em Amsterdam. a ah, igreja de Amsterdam. Amsterdam, né? Também. É, é um vidral? Um, um, é um é, vidraux é, lá, lá atrás? Sim. É isso? É vidral. Um, ela não é tão grande, mas ela é aconchegante. Ela consegue comportar aí 100, 120 pessoas. Ah, muito bom. Ela não é muito grande, mas ela é bem aconchegante. Essa foto já é mais recente, que é agora é, de máscara, é, né? É, com é, distanciamento antes de eu, é. ali. Antes de eu vir para cá, teve uma festa, é, um culto com as mulheres e eu participei lá. Certo. Ok. Aí o pastor, o presidente... E estava missão... frio lá? Estava. É outubro, né? É. Outubro, novembro, muito frio. Aí nós estávamos nós mais ou menos com 7 graus. Oh. É. Mas agora, hoje, estava menos 11. A Bélgica. Menos agora. 11? É. Oh, meu Deus. Tava... Bem fresquinho, né? <laughs> Aí é muito frio, pastor. É. Aí é muito frio. Os irmãos, meu Deus. Isso aqui é, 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 é o evangelista Luciano... E o presbítero Júnior aqui na Escola Bíblica. Certo. Em 2017. Aqui é a nossa sede. Isso, onde nós estamos agora. É. Em 2017, é a nossa a Escola Bíblica. Esses são os dois obreiros. Agora, o presbítero Júnior é o pastor da Holanda. E o evangelista Luciano, o da direita ali, ele é, é o, o vice-pastor lá em Bruxelas. Certo. Ele é o nosso vice-pastor. É. Amém. São os obreiros ali da Holanda. é a minha família, é. Ah, a minha okay. esposa. Tá certo. Né, a Sara, a de óculos, a Késia e a Estezinha. Ah, mais novinha. Ah, é, mais novinha. Dez anos. Dez anos. E a outra, 20 e a 20, outra 22. E 22 né? Ah, ok. Tá certo. E elas já se adaptaram lá? Ah, elas são mais belgas do que. É? é. <laughs> aí é a cidade é a praça Isso aí é, central? Essa aí é, uma, é, é um. Eu não estou reconhecendo essa praça. Eu pedi para eles mostrarem algumas fotos né? lá da cidade. Aí é o rio que corta a cidade. É, isso aí, isso aí não é Bruxelas. Isso aí eu acredito que é Namir. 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 A próxima É, é, foto. é uma cidade. Da aí é a Gran Place, já é em Bruxelas. Ah, Agora certo. Agora já é em Bruxelas. Eu pedi para os irmãos da mídia separar algumas fotos Sim. até para ter uma ideia, né? As, é, a arquitetura. Olha a arquitetura né? Né? ali. É. Aí nessa praça, ela tem o ela tem um, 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 um prédio da prefeitura, tem um local ali que tem dois caixões em cima. Caixões? É. E, e são vários caixões no é. telhado, mas tem dois em específico, que são os heróis de guerra. E tem dois caixões específicos ali, que é do engenheiro e do arquiteto. Que na arquitetura, porque lá é a terra da arquitetura civil, e, é, na, no portal assim, ficou torto. Hum. E, e eles eles dois se suicidaram porque eles estavam temendo o castigo do rei contra eles e contra a família a exigência era muito grande era muito grande e eles temendo eles alguma temendo coisa se suicidaram já... e aí só que hoje virou é, cartão postal porque ponto turístico ponto turístico é muito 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 Olha só. linda é a história né de da Bélgica muitos barcos Olha. Isso aí já é na cidade de Bruges. Tem uma cidade lá que a gente chama ela de Veneza da Bélgica. Da Bélgica. É. Olha aí, ó. É, e parece mesmo, né, Veneza? É. É. Ela é, é a Veneza da Bélgica. Bruges. Nós temos um trabalho para iniciar aí uma família. Ô, oh, Glória! É, uma família que a gente faz culto familiar na casa da Andréia. Eu acredito que a irmã Andréia deve estar ouvindo. Faz culto familiar ali na casa da irmã Andréia. Então ela sai dali e vai congregar em Ostende, que não é muito longe, dá uns 15 quilômetros. Certo. Mas está na hora de plantar um trabalho aí. Amém. É, mas é uma cidade a turística mesmo. É uma cidade, é uma cidade que vem gente de, de toda parte do mundo visitar. Para conhecer. Para conhecer Bruges. Né? Olha aí. Que linda, né? A arquitetura. Amém? Isso aí deve ser um... um é uma catedral. É uma né? catedral. Olha que linda. Muito bem. Eu, eu, os, trabalhos, os trabalhos de arquitetura é, têm a sua particularidade aí. Na Holanda já é pontes, pontes flutuantes, é, é, aquelas pontes em cima dos Móvel. canais móveis. É. Que depois que ela abaixa, a gente passa com o carro não sente nem o alto relevo. Eles são top. É. Eles são engenharia feroz. tremenda, né? Engenharia magnífica. A, a, em Portugal tem uma ponte chamada Vasco da Gama, hum. que ela é uma ponte preparada para terremoto. Então ela é flutuante. Quem fez ela foi os holandeses. Ela foi construída pelos holandeses. Eles são tremendos na área da arquitetura. Olha aí. É. Então conhecemos um pouco aí da história lá, né? E a arquitetura da Bélgica. E voltando agora à nossa igreja, é, o senhor tem alguma experiência para trazer... Para nós, eu sei que são muitas, algum milagre, algum testemunho de cura, né, de bênção, né, tem a oportunidade, pastor. Pastor Renato, sabe, a gente fica muito feliz, sim. irmãos, nós ficamos muito felizes quando Deus cura do câncer, quando Deus faz um milagre no sentido físico, mas para nós, uma das coisas que a gente considera milagre mesmo, é quando a gente vê um belga se voltando, pastor. A mente do europeu é totalmente diferente. É diferente, pastor. Ela é muito diferente. É. Primeiro, é que você conseguir apresentar Jesus para um mundo onde as pessoas não têm tanta necessidade financeira. As pessoas se enganam. Nós estamos na semana missionária, é até importante falar isso. Teremos nesse domingo culto de missões e muitas pessoas elas, elas, elas fazem um, um, elas têm uma visão uma leitura errada da Europa é como que se uma pessoa fosse fazer uh, missões na Europa é como se estivesse fazendo turismo como se fosse fácil e não é fácil Jesus disse que o terreno mais difícil de evangelizar é onde encontra pessoas ricas e é verdade não é que os ricos não merecem o céu e não vão ter o céu mas é porque o coração o coração não está em Cristo está na, na, nos bens materiais e o belga faz isso ele é, é, hoje a bélgica está sentindo a crise mas quando começou a crise em toda a Europa a bélgica não sentia então o belga tinha muita estabilidade e, e como é a sede da comunidade europeia muito dinheiro é injetado ali e a gente vai falar de Jesus é muito complicado quando você vê um europeu vindo para Cristo é é algo assim Tremendo quando a mente dele encontra com Cristo. Porque eles são. Nós temos 37%, quase 38% da nação considerando-se ateu. Ele não acredita. A, a religião uh, predominante lá é qual? Seria o catolicismo. Hum. Mas 58% que se dizem católicos não vão na igreja. São grandes catedrais vazias. Não. Eles se dizem católicos, mas não são. Não, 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 não tem esse catolicismo. Não, Grandes eles... monumentos, porém todos vazios. Todos vazios. Meu Deus. Vazios. Literalmente vazios. E a gente encontra muita dificuldade. Quando vai falar de Jesus, ele diz: Olha, é, vocês da América Latina, por causa da da classe social, você precisa apoiar a fé de vocês, a emoção e alguma coisa. Nós não precisamos. Então, quando o, o, o europeu ele, ele, se, ele vem para Jesus que ele conhece o poder de Deus que ele começa a falar de Jesus, ele vai ele vai começar a falar do sentimento da alma, do vazio que bate lá. Lá nós temos um, uma média de 9,7 suicídio por dia. É alto, é alto num país de 11 milhões de habitantes, é muito alto. E As pessoas muito tristes. Antes de eu vir para cá, um dia antes, no dia 27, um pai pegou a criança com seis aninhos e pulou da ponte, que fica mesmo próximo Meu assim do, do, do aeroporto. Aquilo nos causa muita tristeza. Muita tristeza. Então nós, é, por exemplo, o, o irmão Kevin, que é o nosso cooperador hoje, quando ele aceitou a Cristo, ele foi na igreja com a, com a Pamela. Aquele culto gostoso. Aqueles louvores maravilhosos e ele achava muito barulho. Não, isso, não precisa disso. Muito barulho. Hoje ele é, ele é um obreiro que gosta do barulho. Então, esse é um milagre. Mas nós já vivemos milagres de, de, de cura, de câncer, paralítico andando. Nós já presenciamos Deus fazer coisas maravilhosas. Mas nós priorizamos esse milagre nós temos um, um, um irmão que aceitou Jesus ele aceitou Jesus na reta final da vida dele então foi uma uma salvação que eu quero priorizar ela aqui do nosso irmão Benoá foi detectado um tumor um tumor no cérebro e quando eu fui fazer a visita na casa dele e dar uma Maria aparecida que é uma brasileira o diabo pegou ele em possessão. E ele, ele vinha, ele vinha para cima de mim. Ele pegava é, aquelas bolas de souvenir, que quando balança assim parece que está caindo aquela. E ela é toda é, de vidro. E, e ameaçava jogar. Pegava garfo de três dentes assim e falava, olha, é fácil de matar ele. Bem possesso. E, e nós oramos. E o Senhor Jesus entrou nessa família. Glória a Deus. E quando ele foi na igreja, porque ele não acreditava, ele não cria. Ele, ele, ele até zombava da, da esposa. A família dele também não cria. E a, a surpresa foi quando ele foi na igreja. Ele ouviu a palavra. Ele levantou as duas mãos e aceitou Jesus. Para dormir só a base de medicação. E quando ele dormiu, ele voltou no domingo seguinte contando. E aí, na, na falta de sabedoria dele, ele dizia: O pastor me salvou. Hum. Eu estava perdido. Né? O, o diabo me sufocando, o pastor me salvou. E aquilo nos emocionou. Isso é um grande milagre. Quando a gente vê hoje, a salvação, a salvação. Né, da alma a transformação, é. a conversão. A gente, quando. Nós temos um paquistanês, né? Nós temos um rapaz é, de origem árabe que está. Hoje se relacionando, casou com uma com irmã brasileira. E está conhecendo Jesus. E quando eles conhece Jesus, eu entendo que é uma porta. É uma porta, pastor, que Deus nos dá de acesso aonde a gente não consegue ir. A gente não consegue ir, mas alguém que esteve lá, quando aceita Cristo, nós, nós estamos é, é, evangelizando. E alguns irmãos de Portugal, portugueses que moram na Bélgica, e os próprios belgas, tem um agora que está indo na igreja, está se relacionando com os irmãos lá, é muito, é muito é, é complexo. A gente fala isso, por exemplo, se nós formos fazer um evangelismo na, na África, se nós conseguimos levantar uma cesta básica, é, atender a, a, a carência social. Carência. A gente consegue atrair. atrair. Muitos, né? Lá não é assim. O evangelismo. Primeiro, você precisa conquistar o um amigo. Ele não vai. Não adianta Ganhar você a falar. É, não adianta você falar de milagre. Ele não crê. Então, um, Jesus teve dificuldade de fazer milagres em Nazaré por causa da incredulidade do povo. A falta de fé, a incredulidade do povo da Europa hoje, a frieza, torna o campo missionário muito dificultoso. Então qual é a aplicação? O país é rico, as igrejas tornam-se igrejas pobres. Você sabe como é que a igreja ela é mantida? Ela é mantida pelos imigrantes brasileiros que quando começam a trabalhar dizimam em oferta. E por vezes a igreja na Europa ela é uma igreja empobrecida no sentido financeiro, que custa muito para o Conamp. Ela custa muito para o Brasil. Porque a moeda lá está quase vezes sete. Então, por exemplo, é, s... lá é o euro? Lá é o euro. 100 euro. euro é quase 700 reais, pastor. Cem e 100 euro. Está acima do dólar. Está acima do dólar. Então 100 euros. 100 euros. É como se fosse lá na Inglaterra. Se o pastor Misael precisar de uma ajuda, 100 libras é 800 reais. 100 libras. E 100 libras ele não faz quase nada. Você não faz nem a feira direito. Meu Deus. E... Para nós, é, é algo que, que torna-se para a demanda pouco, que quando estoura aqui é muito dinheiro. Então, é, as pessoas, quando for pensar na obra de Deus, principalmente na Europa, antes de fazer julgamento, era é, é, é importante você ir passear assim. Você que tem condição de doar as suas férias e conhecer. E, e conhecer. Mas quando você chegar lá, você vai ver essas arquiteturas, você vai ver essas coisas bonitas. Mas um vazio na alma daqueles homens. E as almas, elas têm o mesmo valor. Elas foram compradas pelo sangue de Cristo. Às vezes você e eu, nós olhamos, só porque a pessoa está vivendo é, com boas condições financeiras, mas triste. Porque é a criatura, ela almeja o seu Criador. Almeja. Né? O homem foi feito por Deus. Hum. E essa criatura, esse homem. A sua alma anela pelo, pelo Deus. Só que o desconhecimento o afasta. Olha. E aí ele busca esse preenchimento em outras coisas. Em muitas e outras. Quando não acha, aí pratica o que? o suicídio. O suicídio. Meu é, Deus. É, e isso deixa a gente entristecido, porque nós queremos apresentar, nós queremos, nós desejamos. Então hoje as estratégias, e Deus está nos dando essas estratégias. Deus está nos dando almas. Eu estou orando, a nossa oração é. Quais são os projetos que o senhor tem lá? Os projetos hoje, antes de nós sairmos, nós criamos uma visão, a visão missionária. E essa visão missionária começa com a estrutura, com as crianças, os adolescentes e os jovens, que falam o idioma, eles falam o idioma fluente, como se eles fossem os belgas. Eu costumo dizer que papagaio velho não aprende a falar direito. <laughs> Mas eles não, eles, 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 eles falam bem. E, e eles são o nosso cartão de visita. E, e o acesso, isso que é importante. Por exemplo, eu estou falando hoje, quem sabe tem muitos jovens nos ouvindo. O, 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 o pastor Renato, por exemplo. O pastor Renato trabalhou muito tempo na área militar. Qual é o acesso? O acesso que o senhor tem lá. Eu não conseguiria ter. Então Deus colocou o Senhor lá. Muita dificuldade, mas o nome de Jesus é apresentado. Isso acontece em todas as, as, as outras áreas. Por exemplo, no, no campo universitário, minhas filhas estão na universidade e a, a, a postura delas, a pureza delas, como lá um país liberalista. As colegas vêm. Ela tem uma colega polonesa. Isso aqui é muito interessante. Eu queria que elas estivessem aqui, elas fugiram. Nós vamos trazer elas ainda. É, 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 tem uma colega polonesa que viajou para a Coreia do Sul. Viajou para a Coreia do Sul, falou: não, aqui eu estou muito triste, uma angústia, pensando até em suicídio. Quando elas bebem, que elas se embriagam, jovens se embriagam, para quem elas ligam? Elas ligaram para a Sara. Por que elas ligaram para a Sara? Porque. Não é o Espírito Santo que, que direciona elas. Oh, a Sara tem uma palavra. A Sara tem uma palavra. Sara, eu pensei que eu ia me, me preencher, me realizar. E é aí que entra. Então, nós estamos trabalhando com esse projeto. Nós vamos fazer agora um, um, um retiro com os jovens. É, já alugamos um, um local. Mesmo com essas restrições, está muito complicado, mas é um local que cabe 250 pessoas. A gente reduziu para 100 com as medidas certinho E o projeto é, olha, você tem, se nós temos 30 jovens, você consegue trazer o dobro. O dobro. Cada um traz um. Cada um traz um. Se possível, dois. Para dar, com a liderança ali, vai dar 90, com nós vai chegar no 100, que é o, o, o limite. E, e, e os nossos líderes, né, a, a, a Mãe lá, a irmã Glossileia, o presbítero Marcos, já estão trabalhando nesse foco. Quando a gente tem os congressos com as crianças, as crianças convida, convidam, convidam os amiguinhos e os pais vêm. É a única forma que a gente tem para poder trazer. Porque falar de Jesus direto não. Tem muita barreira. Tem muita barreira. Muita rejeição. Muita rejeição. Primeiro, o idioma é, é, é um bloqueio se a gente não falar muito bem, não saber explicar, porque uma coisa é você falar o idioma na linguagem da rua, o vocabulário do dia a dia, e o vocabulário bíblico é outro vocabulário. O vocabulário bíblico é diferente, e o francês é muito difícil. Ele, a, o vocabulário francês é é bem parecido com o português. Imagina um estrangeiro aprendendo português com todos os verbos e gramática. Ele tem muita dificuldade. E lá é desse jeito. Tanto o holandês quanto o, o francês. O holandês nem se diz, é uma língua germânica. Então nós temos essa barreira. Só que quando a gente consegue a amizade, é algo tremendo, porque eles vêm, eles são carentes de amigos, pastor. Eles são carentes de amigo. Então quando você faz amigo, ele, ele fica até dificultoso, porque ele não, quer te, ele não quer te abandonar, porque eles não têm isso. Eles não têm isso. Preenche, né? Uma Preenche, carência, é. uma falta. E essa é a estratégia hoje, porque a gente já tentou evangelismo na rua, nós já tentamos fazer um culto em francês, por exemplo. Tem culto em francês, mas tem igrejas lá francesas, vazias. Então não é o idioma. Aí eu falei para eles, é a graça, é a glória do Espírito na casa e a estratégia de, de ombro a ombro. Está dando resultado e nós estamos tendo muitos. Amém. Né? Glória a Deus. Está dando resultado. Estamos crescendo. Está algo assim que eu, tô, eu me emociono. Cada culto é um, é um culto. Nós tivemos agora, há, há um mês atrás mais ou menos, o, o, o Marcos Felipe, que é um jovem, um diácono, ele levou um amigo, convidou um amigo, não crente o amigo chegou, nós ministramos uma mensagem simples, vinde a mim todos vós que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Quando terminou, ele veio em mim e falou assim, o rapaz falou da minha vida para você. A palavra foi tão, tão impactante, forte. tão forte, que ele imaginou que o, tinha o que o convidou uma, tinha feito uma investigação é, social da vida dele. Eu falei, não, nem tô, Eu nem, nem <laughs> soube. Ele falou assim, rapaz... Ele falou: "Não, o pastor deve estar sabendo alguma coisa." Então, essas coisas mexem o outro, e tudo isso a gente vê são, são belgas, são pessoas que chegam ali e precisam ouvir a voz do Senhor. Aleluia! Glória a Deus. Estamos aí, meus irmãos, ouvindo então o um relato aqui com o pastor Ronaldo Monteiro, o é, um trabalho das Assembleias de Deus Ministério de Peru. Ali na Bélgica e também na Holanda e em Portugal. Já estamos chegando ao final dessa programação e eu queria deixar aqui, não sei se o pastor concorda, é, ele vai passar um tempo, acho que até o final do mês, né? Sim. Ainda aqui conosco, um convite para a família dele para as filhas, né? Sim. Ele falou que elas fugiram, mas se quiser reagendar, pastor, nós estaremos reagendando uma participação com toda a família, com a esposa e com as filhas, que ele disse que elas louvam também, elas cantam, né? Sim. Então agora eu faço aqui, né? Ao vivo o convite e... a família do pastor Ronaldo, né? Venha para cá, né? Participe desse momento, vai ser muito interessante. Mas eu fiz uma pergunta ao pastor. Ronaldo, né, antes de iniciarmos, é, se ele canta, oh. né? <laughs> se ele canta, e pastor, Sim. o senhor fique à vontade, se quiser cantar até no idioma lá, para que a gente entenda um pouco como que é a dicção, né, Sim. é ser em francês que o senhor vai em cantar, francês. em francês, é. isso, cante um, um louvor aí e depois fale para nós a letra, né. É. Eu vou cantar um, um louvor que todo mundo conhece. A gente costuma dizer que é o Hino Nacional dos Crentes, que é o número 15 da APA. Conversão. É uma conversão. Em francês, quando nós chegamos lá, achamos é assim, bem confortável para nós, porque isso nos ajudou a aprender o idioma. Então nós pedimos para quem estava lá fazer a, a tradução. As palavras não vão sair. É, na tradução, ao pé da letra, porque senão não, não, não funciona. Mas é, é isso que funciona. Por exemplo, é, O consegue andei. Não é? É, ele não vai dizer, o consegue andei. Ele vai dizer, eu era, eu estava cego. Hum. É? Muda o, o, é, o tempo, né? É, da, muda um pouquinho, mas é, no francês cai bem. Então, nós cantamos assim. o <laughs> oh, aveugle t'ai" Et perdu, j'ai loin, très loin de mon bon Sauveur. Mais du ciel, il est venu et son sang a versé pour sauver un tel pauvre pécheur. Sur la croix, sur la croix, un jour j'ai pu voir mon péché en Jésus châtié. C'était là par la foi. Que mes yeux j'ai ma É muito bonito. Aleluia! Né? Glória a Deus! A, a gente faz essa tradução, os irmãos já conhecem né, a tradução. Não dá para traduzir ao pé da letra, mas quando o francês ouve, ele está entendendo. Agora eu contemplo a sua luz. Né? Lumière é luz. Anjo, eu reconheci. Um dia eu reconheci. Me e j'ai vu meus pecados. Sur moi, l'épée de la loi, de l'abcété, en lui j'ai me suis caché, en Jésus, un ami, si j'ai trouvé. Ou seja, em Jesus Cristo eu encontrei um verdadeiro amigo. Aleluia. encontrei um amigo. Glória Um a Deus. verdadeiro amigo. Aí vai para o... o o refrão do louvor muito muito bonito. A gente canta esse, a gente, por exemplo, na hora de fazer aquele convite. Num momento em que aceitei ao oh meu Jesus. Então a gente traduziu, né? O momon o j'acceté mon Jésus. Ma vie s'est complete mon Dieu. J'ai trouvé la paix, a paz. et le bonheur. Et aujourd'hui, je n'ai plus de rancœur. J'ai appris à toujours aimer mon prochain, à pardonner tous ceux qui m'ont enfoncé. Dieu t'aime beaucoup et moi je t'aime aussi. C'est pour cela que je le glorifie. Chantons ainsi. E, aí, da, e, da, da. Da. e é muito... A melodia é só... É, é só canta, é só é. troca né? a melodia é a mesma, só que tem os, os outros louvores. Tem os louvores da arpa, por Amém. exemplo, aquele louvor da harpa. É... <laughs> Je suis fort, fort, oui, plus que vainqueur, par la son de Jésus. Je suis fort, fort, oui, plus que vainqueur, uhum de Jesus A tradução né, não vai bater, ao pé da letra. Mas quando, né? Mas eles entendem. Eles e a entendem mensagem. E, a, e a melodia é a mesma quando dá para traduzir. Quando certo. dá para traduzir. E aí tem os outros louvores que já Amém. são em francês mesmo, muito, muito gostoso. Glória a Deus. Maravilhoso. Amém. É. Pastor Ronaldo, muito obrigado. É. Né, foi uma honra recebê-lo aqui. Né é aquilo que o senhor falou, né, dos os caminhos que Deus traça para a nossa vida, né, esse momento o senhor estar aqui foi Deus que preparou, né, para estarmos juntos, junto com todos esses irmãos aí da do YouTube, do Facebook, que estão conectados do Brasil todo, do mundo, né? estão é conectados é, conosco, então Deus preparou para nós esse presente nessa tarde né, no dia de hoje sexta-feira então fiquei muito contente e quero aqui fazer esse convite né, para sua família se quiser reagendar Sim. vamos pensar aí uma data antes do senhor retornar né, com a participação de toda a sua família ah, vai ser tá? muito Fica bom. aí o convite e hum. agora se o senhor quiser deixar aí as considerações um abraço para os irmãos que estão assistindo lá da Bélgica fique à vontade Pastor Renato, primeiramente eu quero agradecer ao Senhor, ao nosso presidente e toda a, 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 a equipe, né, que que nos deu essa oportunidade de estarmos aqui, aos nossos irmãos, porque eu sei que esse esse programa ele existe por causa de vocês, meus irmãos, para alcançar vocês, para falar um pouquinho da nossa igreja, para trazer essa saudade da nossa igreja mesmo, porque a nossa igreja ela é uma igreja, embora o Peru é um campo muito grande, mas ela, ela tem jeitinho de igreja pequena que nos acolhe. É, muito é. gostoso. Então eu quero agradecer aos nossos irmãos, aos irmãos da Bélgica que estão nos ouvindo, aos irmãos de Portugal, aos irmãos da Holanda e todos os nossos irmãos aqui da nossa pátria brasileira. Deus abençoe pelas orações, pelo cuidado. Eu falei que. Que o nosso pastor, presidente, com toda a diretoria, tem nos abraçado. Você que está aí, perdido, como eu, não que eu estava perdido, mas ferido. Você tem um lugar, aqui é o lugar. Você tem uma casa, você tem um local que a gente é, sente que está em casa. Se você estiver doente, aqui é o hospital, e é garantido. O médico aqui é infalível. Você chega aqui ele cura qualquer tipo de enfermidade. Se você tiver com algum problema, ele é o um advogado. Ele é o que te traz a paz. Então eu quero agradecer. É para todos os níveis. Mas eu sou obreiro. Eu também sou obreiro, precisei de um abraço. Né? Mas eu sou perdido. Você está né, no lugar certo. É aqui. Aqui é proibido pessoas perfeitas. Por isso que eu estou aqui. Porque eu era imperfeito. <laughs> Sou até hoje e aí Jesus vai vai nos traçando. Pastor Renato, Deus abençoa, muito obrigado. Amém. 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 Meus irmãos, queremos agradecer a sua participação e o programa finda aqui. Até a próxima sexta-feira. Agradeço a Deus pela oportunidade, pelo nosso pastor presidente, pastor doutor Elias, por essa oportunidade, ao pastor André Bueno, também, que está na coordenação dessa, dessa programação. Meu abraço e fica com Deus. Amém. A TV de Perus surgiu como resposta a uma crise mundial mas se consolidou como ferramenta missionária. Os programas propagam princípios e valores baseados na palavra de Deus. Todas as faixas etárias são contempladas. As crianças contam com o AD Perus Kids, que apresenta o evangelho com criatividade e linguagem acessível que facilita o aprendizado para que elas possam compartilhar com a família e amigos. A programação deixa claro que tudo na vida do cristão deve glorificar a Deus. Da moda ao lazer, da formação acadêmica à atenção com os temas da atualidade, como cuidados com a saúde física e mental, inclusão social, música, artesanato e história. São 19 programas e oito cultos que de domingo a domingo disponibilizam conteúdo saudável e edificante para toda a família prazer falar a todos os irmãos TV AD perus um sonho que se tornou realidade mesmo sem os cultos presenciais em nossas igrejas precisamos que os irmãos continuem fiéis nos dízimos e ofertas pela rede bancária depósitos e ou transferências, bem como pelos canais digitais no nosso portal. A Igreja continuará contando com sua fidelidade para a manutenção dos nossos tempos, projetos sociais e missionários. Em seu culto no lar e durante nossas transmissões, torne a oferta parte do culto e creia na providência e cuidado de Deus sobre a sua vida, família e finanças. Você pode contribuir Através de Depósito e Transferência Bancária. Banco Bradesco. Agência 2216, dígito zero. E conta corrente 515, dígito zero. Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério de Perus. CNPJ 63 098 1000 Contra, dígito 02. Ou acesse nosso portal para contribuição online adperus.com.br barra contribuir. Contamos com a compreensão e fidelidade de todos os salvos. A de Perus, desde 1947, abençoando o Brasil.